Elisa, what? Não tem essa para de ficar correndo, não. Só para essa ideia. Dá uma olhadinha. Tchau. Tchau. Eu tô impressionada. Obrigada por cedo. Obrigado pela... Vocês são doidos de ir muito cedo. Bye! I cannot live without my shoes. Gente, ô gente, meninos, obrigada por vir. Volto sempre. Obrigada por vir. Meninas, obrigado por estarem aí. Ah, cara, valeu. I'll see you later, Ricardo. I'm sorry. I think couldn't be. Bye. Bye. Que palhaço, cara. Not bye, but later. Ele tá levando o seu chapéu. Ele roubou o chapéu. Quem é este violeiro? Violeiro da madrugada. Don't get crushed.